Você tá ligado que todo mês tem sorteio de um álbum de K-pop lá na Twitch, né? Não perde tempo. Se inscreve no nosso canal, seja sub ou assine o nosso Apoia-se. Boa sorte. É Ansioso, pro Kuma? próximo ator. A gente demorou 9 dias, né? Pois é. 9 dias. Obrigado por esperar, tá? Obrigado. Nada. Só tinha que tomar cuidado com o aleatório do Spotify, né? Pô, mas isso aí o Spotify não me prejudicou, não. Vamos! Bora. Então vamos. Vocês estão prontas, crianças? Estamos, capítulo. Bora. Quer escutar, né? Ouviu muito, Identity? Não muito, mas nem o look mesmo. Tem que ter um rankingzinho. Tá. Até abrir o bloco de novo. Pô, a Momo saiu ela no Chun-Chun, né? Pô, a Momo, ela engole esse comeback, mano. É muito... É muito dela. Pô, se o solo da Momo me hypar tanto quanto ela nessa música, fodeu. Cara, tem... Oi? Quanto é essa aí? Aham, pô, gostei muito dela nessa música. É... Tem alguma integrante do Twice que não tem uma música sozinha? Hoje? Porque até a Taeyeon tem, né? Fora do universo ali do Twice, mas tem, né? Que é o remix? É um remix. Não conta, né? A Daehyun tem? Não. Daehyun, não. Daehyun. Jonghyun. A Jonghyun tem a do Natal lá. A Jonghyun tem a do Natal? Qual? Christmas 3? Mas tá no Spotify? Tipo... Eu acho que tá, só no Apple Music, se eu não me engano. Ah, mas faltam essas três mesmo. Não tem jeito. A Sana tinha. Uma música, mas é tal qual Christmas Tree, né? Entity. Calma. Runway. Começou. Legal. Eu gosto quando muda o tom assim. Are
Por mim, a mina pode cantar assim toda a música. Consegue aumentar teu mic? Eu não tô te ouvindo bem hoje. Pior que tá... Eu, se, tá, eu não tô entendendo. Você deixou como, baixo assim. Aí no Discord? Não, tá no máximo. Tá no 200? Tá. Eu vou deixar um pouquinho mais baixo a música. O que você disse? E a mina pode cantar assim o tempo inteiro. É raro a mina cantar assim. Mas ficou muito bom na Momo também. Não era a Momo, era a Sana. Oi? Essa linha aqui não é a Momo, é a Sana, pô. Não é a Momo. Calma. É a Sana, pô. É. Mano, bem baladinha, né? Uhum, eu curti. E eu aumentei aqui no máximo. Eu até agora eu te abaixei. Tô te abaixando um pouco aqui. Mas melhor assim. Eita, mudou até o tom da imagem. Meio alcohol-free. Eu não vi os ensaios desse álbum. Dá uma olhada depois. São quatro músicas completamente diferentes uma das outras. Até agora. Até agora sim. Contando New Look, né? Essa foi a que eu não gostei até agora. E olha que eu sou fã das músicas mais de boa. Essa música, com todo respeito da palavra, parece boba. Parece o quê? Bobinha. Ah, boba. Ai,
não curti tanto essa. Não me pegou, não me pegou. Baby, I'm good. Seguimos em algum tipo de vibe aqui. Pegou alta costura? Oi, oi? Eita, caramba, pensei que era uma C4. E era um barulho de uma foto. É, começou a ter vários sons ali, né? Ficou um negócio meio café shop vibes e aí acabou. Caramba, o barulhinho ali, ele me levou pra um crossfire ali, cara. Eu juro pra você que eu vi o barulho da bomba sendo plantada. Não tem esse crossfire. Eu fui dos jogos de tiro. Essa é mais legal que Baby I'm Good, mas ainda acho que não está aos pés das outras três anteriores, né? New Luck, Runaway e Wah Wah Wah. Wah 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 não. Runaway, Identity e New Look. Você curtiu essa? Uhum. Essa aí é a mina engole. Quando a música é muito aguda assim, a mina ela destroça. Muito sempre se falou de efeito na voz da Momo, né? Tipo, ai, porque o que estão fazendo com a voz da Momo? A voz dela não tá nada natural. Mas, tipo, a diferença dela em Runaway ou Identity pra nessa música. Tipo, só o jeito que ela canta, tipo, já muda muito a voz dela, né? Pra caralho. Runaway ou Moonlight Sunrise mesmo, pra mim, é o top 1. De tom de voz. Se ela fala, a voz dela fica muito nasal. Se ela canta, ela ainda consegue tirar essa nasalidade. Não consegue tirar totalmente, né? Mas... ela brinca muito com a voz dela hoje, pô. Eita. Eita. Pô, mas isso parece muito um bossa nova, né? Só que não vai ser um bossa nova. Depois de ouvir Runaway, que a gente ia com uma vibe mais calma, assim. Ó, já tá acabando. A música parece muito com alguma outra, que eu não consigo lembrar. Mas eu gostei também dessa. Hoje, eu tenho um amigo que coleciona carrinho de Hot Wheels, assim, sabe?
Eu me sinto ele, assim, ouvindo a discografia do Twice, tipo, procurando carrinho, entrando nas lojas americanas assim, pra pegar carrinho. Tipo, pô, esse carrinho aqui com a lateral rosa eu não tenho. Esse carrinho aqui, pô, desse modelo eu tenho, pô, vermelho, azul, verde, mas preto eu não tenho, então vou levar. Tipo, caralho, a gente tem 300 músicas, irmão. Então, tipo, é muito legal quando a gente escuta uma música e pensa, caralho, Twice não tem uma música assim. Caralho, esse aqui é um grande adendo à playlist. É diferente. Legal ouvir as vozes delas cantando desse jeito. Tipo, eu me sinto meu amigo colecionando carrinho. Porque, tipo, às vezes nem é muito diferente, mas é diferente. Isso já excita, tá ligado? Já anima. Já, pô, legal. Pô, adiciona na coleção, tá ligado? É o sentimento que eu tenho. Principalmente por ouvir muito a discografia, ter uma noção assim das músicas, que, pô, você consegue comparar com tudo, tá ligado? E aí você consegue enxergar a singularidade dela. É como eu me sinto assim. A parte é roubada. É a maior parte da música.